Ué, uma hora dessa, cadê o Lucas? É óbvio que eu tava no Toldo do Bosque. Mas afinal, o que tem nesse lugar? Todas as noites aqui no Rio Quente, você pode curtir as atrações do Toldo do Bosque. Um momento incrível para você aproveitar ainda mais a sua noite, com diferentes shows e entretenimento para a família toda. Ué, pra quem falou que tava cansado, você vem todos os dias, né? Mas também com shows desses não tem nem como perder, né?